como é software de mercado, é um software adquirido, não é um software feito pela empresa, por exemplo, nem feito pela Anatel. Nós não entramos nisso, não. A questão que nós queremos agora é que exista um software único que todas as empresas possam, ou todas as pessoas possam utilizar a mesma forma de medição para todas as taxas de transmissão de uma empresa ou de outra. Não é um risco você não ter o seu sistema de tratamento? Não, porque é um software de prateleira, um software de mercado, ele já de alguma forma corresponde, já dá, não só para a Anatel, ele não foi feito para uma determinada empresa ou um determinado órgão regulador, ele foi feito para medir taxa de transmissão.